Todos os dias a mesma porcaria com aquele cão. Já viram? Já foram removidos dois cães desta rua, agora só falta aquele. Faziam exatamente a mesma porcaria, muito barulho. Vamos ver para quando. Estar a ladrar com coisa mais, uma voz mais grave é um Serra da Estrela. Não é tão irritante como aquilo. Querem?